Bom, pessoal, o vídeo aula de hoje é sobre noções básicas de fogueiras. Nós vamos aprender hoje como limpar a área onde vai ficar a fogueira, entendeu? Antes de montar. Vamos aprender um pouco como pegar combustíveis para acender a fogueira. E vamos aprender outras coisas a mais diante do vídeo. Primeiro passo, nós temos que limpar o local para evitar incêndios, entendeu? Be happy. In every life we have some trouble, but when you worry you make it double. Don't worry. Be happy. Don't worry, be happy now. Pronto, nós já escolhemos o local, limpamos. Agora nós selecionamos, entendeu? Os galhos, os gravetos, para poder construir a fogueira. E agora nós vamos ter que ver a posição do vento, principalmente. Aí o vento vem de lá, entendeu? Você vai ter que construir, você vai ter que montar sua fogueira aqui para que o vento passe por ela, entendeu? E continue mantendo a sua fogueira acesa. Nós vamos montar a nossa fogueira agora, entendeu? É uma fogueira simples e pequena. Quanto menor a fogueira for, mais domínio você vai ter por ela. Se você fizer uma fogueira muito grande, aí você vai ter menos domínio, entendeu? Sobre ela, porque uma fogueira pequena já é o bastante para você se aquecer e você cozinhar, principalmente. Vamos colocar primeiro 2 galhos, entendeu? Nesta direção, para que o vento passe por aqui, entendeu? E continue mantendo nossa fogueira, entendeu? Aí eu costumo sempre fazer tipo uma vala por aqui para poder caber mais combustível embaixo, entendeu? Vamos lá. Primeiro nós pegamos os galhos finos, colocamos aqui. Depois vem os médios. Os galhos tem que ficar bastante seco para eles pegarem mais rápido. E uma dica, esses dois eles podem ser mais grossos, entendeu? Se vocês usarem algum tronco, 2 troncos verdes, também dá certo aqui. Don't worry, don't do it. Be happy. Put a smile on your face. Don't bring everybody down. Bom, nós temos algumas coisas aqui para usar como combustível. Musgo seco, entendeu? Ninho de passarinho abandonado, entendeu? Vocês podem usar como combustível. É ele que vai dar a vida à fogueira. Ele vai começar a dar a vida à fogueira. Nós temos aqui esse cacto aqui seco, entendeu? Vocês podem usar a fibra dele para poder iniciar a fogueira. E é isso aí, nós vamos. How good and how pleasant it would be before God and man, to see the unification of all. Pessoal, complementando aqui a videoaula de Manel, né? Pra quem não conhece, isso aqui é uma perdeneira, é uma pedra de magnésio. Pedra de magnésio e um pedaço de ferro, entendeu? Ela, com atrito com a pedra, ó, ela provoca faísca, entendeu? Então, se acaso você levar, vamos dizer, um fósforo para um acampamento ou fósforo molhar,
Já que você tem a perdeneira ela vai lhe salvar, entendeu? Muitos que praticam bushcraft, sobrevivência, usam a perdeneira porque ela é essencial no campo, entendeu? Fora nisso, você tem aqui o que? Tem combustível sólido, entendeu? Combustível sólido, a gente já fez uma aula sobre isso, você pode entrar no canal da gente. Tem como fazer combustível sólido, entendeu? Isso aqui também é fácil, entendeu? Se você tiver o fósforo, se você tiver o combustível sólido, facilita mais que você acender uma fogueira. O que é combustível sólido, entendeu? Você tem como até fazer vamos dizer, um cozimento, entendeu? Rápido, uma sopa, um nissin, qualquer coisa. Tá entendendo? Qualquer coisa você faz. Então, tipo assim, é essencial, pessoal, o combustível sólido você tiver também. Se você não sabe como fazer combustível sólido, você entra no nosso canal aí que tem como fazer combustível sólido e eu garanto que você vai aprender e vai gostar. E outra, isso aqui, só você, ó, achou aqui o palitinho aqui chá, ó, acendeu isso aqui chá, entendeu? Isso aqui serve até pra você cozinhar, como eu falei, fazer uma fogueira, qualquer coisa, pessoal, entendeu? Aprender, vamos dizer, algumas coisas básicas sobre barraca, como montagem, entendeu? Em que local, porque na verdade todo mundo sabe chegar, comprar uma barraca e montar uma barraca, né? Só que você tem que ver que não é todo canto que você tem que montar uma barraca, entendeu? Antes de você montar a barraca, você tem que chegar, vamos dizer, se você for montar a barraca, vamos dizer, você não pode montar a barraca embaixo você não pode montar a barraca abaixo de pé que esteja fruta, entendeu? Vamos dizer, como um pé de jaca. Você não vai chegar e montar uma barraca perto daquelas manga bacurinhas, não. Você tem que chegar, montar, né, a barraca no canto apropriado, entendeu? Aí o que acontece? Resumindo, quando você for montar sua barraca, olhe primeiro o local. Você não pode montar, vamos dizer, em formigueiro, embaixo do formigueiro. Você tem que limpar o local, entendeu? Antes de montar sua barraca. O que significa isso? Você não vai chegar aqui, montar sua barraca, jogar aqui em cima de graveto, porque pode furar, entendeu? A lona da barraca. Você tem que chegar, limpar o local, entendeu? Adequadamente, para não ter pedras e entre outras coisas. E outra, vou fazer uma observação antes de você fazer isso. Olhe em cima das árvores para ver se não tem algum galho podre, porque você pode chegar e montar sua barraca embaixo de uma árvore e não pode certificar que esteja um galho podre, e se Deus o livre, ela cai ali logo na hora que você está acampando, tem que ficar. Você vai com ela leva. Então, resumindo, vamos aí montar essa barraca aí. Bem, depois que você tiver limpado o ambiente, porque eu já certifiquei aqui o que? Eu certifiquei que não tem, vamos dizer, formigueiro, não tem raízes, entendeu? Pra cortar a lona da minha barraca. E pra você ver, essa barraca aqui ela é bastante típica. Típica, por que eu tô dizendo típica? Porque ela é barata, entendeu? E todo mundo pode chegar e comprar. Pronto, já certifiquei também que não tem nenhum galho podre. Por que eu tô montando essa barraca aqui? Porque aqui é sombra, entendeu? Se você for montar uma barraca debaixo de sol, só a barraca e o sol, todas as coisas que tiver lá dentro, assim que fizer sol, vai esquentar muito. E às vezes você quer tirar um sono de tarde, você não vai poder fazer isso porque a barraca ela tá quente e ela fica quente mesmo. Bem, pronto, pessoal, depois de você ter feito tudo, ter botado sua barraca debaixo de uma árvore, certificando de todas as coisas, o que acontece? Uma coisa que eu vou deixar em observações para vocês: quando vocês forem comprar essa barraca, comprem uma lona de cima. Por quê?
Porque essas barracas aqui você pode ver que é nylon, entendeu? Então isso aqui significa o quê? Isso aqui significa que se vir a chuva ultrapassa totalmente, entendeu? Esse nylon aqui ele não segura a água ultrapassa aqui facilmente. Então eu vou fazer uma observação aí, o pessoal que comprar ela pode ser diferente como for, mas compre uma lonazinha por cima, entendeu? Senão você não montou ela por debaixo de uma árvore, estirou uma lona, pronto, pode chover como for, que água aqui dentro aqui ela não cai não. É só isso aí, valeu. I've been watching you a la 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 long, a la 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 long, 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 long. Come on. Mandando uma ressalva aí pra galera, nós sabemos que a natureza é bela, entendeu? Vocês que acampam, vocês que levam biscoito, esses negócios para o acampamento, lembrando que o material que vocês recolhem durante o acampamento, como plástico, papel, esse tipo de coisa, vocês fazem uma latrina e botam dentro, e depois que terminam de acampar, vocês fecham, entendeu? Fazem que nem os escoteiros tradicionais fazem, porque tem escoteiro por aí que não conhece esse tipo de método que os escoteiros usam. Vai cair na lagoa não? Próxima. Vai cair na lagoa não? A próxima. Vocês que gostam de acampar, gostam da natureza, seria É que, galera? Peraí, só tem coisa lá. Mandando uma ressalva aí pra galera. Vocês que gostam de acampar, gostam de se divertir, gostaria de mandar uma mensagem para que vocês, quando utilizem biscoito, essas coisas assim, as embalagens vocês dentro de uma latinha. E quando for embora, vocês tampam, porque a latinha... Galado! Você tá falando errado, pô. Opa, você fala, galado! Eu aperto. Não, já apertei já. Pessoal que quando vem acampar, entendeu? Vai, galera, eu gravo o que vai. Só mandando uma ressalva aí pro pessoal que vem acampar. Primeiro a gente tem que ver que a gente tá, vamos dizer, num ambiente natural, né? Na natureza. Não os escoteiros, né? Porque tradicionais, os caras chegam, fazem uma latrina, sabe como é que é o sistema. Mas quando a gente vinha... Porra, é isso? Esse homem é outro, esse homem chega merda. assim, ó. É foda, vai, corre. Pessoal mandando aí uma ressalva aí. Lembrando que quando a gente vem acampar, você tem que ver que a gente tá, vamos dizer, na natureza, né? Num ambiente natural, entendeu? Então, tem pessoas que quando vem acampar, o pessoal pega, né? Tá aqui, acampando aqui, jogou lixo ali, deixa... Não, pessoal, a gente não pode ser assim não, entendeu? Seja assim, vamos dizer, como os escoteiros tradicionais, entendeu? Os caras chegam, montam subcampo, tudo padrão, tudo direitinho, montam uma latrina. Pra quem não sabe, uma latrina, todo subcampo tem que ter uma latrina, entendeu? Você cavela a 1 metro de todos os lixos que você utilizar, vamos dizer, como papel de biscoito, bolacha. Não é pra mim não, pô. Como papel de biscoito, bolacha. Não vai contar não, presta assim. Como papel de biscoito, bolacha. Só você jogar ali na latrina, quando acabar o subcampo tudo, só você tampar. Aí tá certo. Mas um rapaz que escoteiro bagunçado, o cara chega num canto, homem, bagunça tudo, entendeu? Mas lembrando, pessoal, que é isso aí, entendeu? A pessoa curtir a natureza, acampar, não, Manel, dar umas pedaladas, dar umas carreirinhas, pessoal, isso é muito bom, pessoal, porque primeiro passou a saúde, entendeu? E mais pra frente você vai ficar muito, vamos dizer, gratificado com isso, entendeu? E é isso aí. Saúde, desempenho mental. Tudo isso aí, entendeu? Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do?
is gonna do when they come for you. You chuck it on that one, you chuck it on this one, you chuck it on your mother and you chuck it on your father, you chuck it on your brother and you chuck it on your sister, you chuck it on that one and you chuck it on me. Bad boys.